O motor da minha máquina está fazendo um barulho estranho. O que pode ser? A minha máquina. Então, pode ser na parte interna do motor, pode ser um rolamento, pode ser a biela, pode ser uma correia, pode ser um rolamento, pode ser o tensor da correia, do ar-condicionado. Tem que saber qual é o tipo de máquina que é para poder a gente fazer a aferição. Então, assim, para ter uma análise melhor, tem um aparelho chamado etetoscópico, né, que você consegue identificar o ruído interno de onde que ele está ocasionando, né? Que nem aquele aparelho que o médico utiliza para poder escutar o barulho do pulmão. Então tem um específico para máquinas, para motores. Então você encosta lá, você vai escutar esse barulho e através dali você vai ter uma noção do que pode ser, para poder não ficar trocando várias peças sem saber o que é. Então mais uma dica do Homem Máquina para você.